Galera, o Mercadão de São Paulo, junto com o Hocca Bar, está promovendo uma ação beneficente junto com os coelhinhos, né? E eles estão ajudando mais de 120 crianças de instituições. Mas antes de tudo, eu fiquei sabendo que teve um certo coelhinho que escondeu alguns ovos, né, Fofuxa? Foi isso mesmo, esconderam os ovos em algum lugar aqui do Mercadão pra gente procurar, viu? E tu sabe quem é que foi esse coelhinho? Eu acho que o Fofolino vai saber dizer melhor. E aí, Fofolino, quem é que foi o coelhinho? Olha, eu na verdade, eu tenho duas filhas atrapalhadas. Aí eu deixei um pouquinho com ela, e quando eu fui ver, eu não tava com o nome das duas. Agora eu não sei onde tá os ovinhos de Páscoa. Então eu tenho uma ideia. Vamos pedir para as crianças ajudarem a gente a procurar? Boa ideia, Igor. Vamos sim. Então bora lá. Vem com a gente. Galera, a caça aos ovos aqui no Mercadão de São Paulo foi incrível, valeu muito a pena. Lembrando que vai só até dia 16 de abril, ainda dá tempo de participar, mas é um evento beneficente com mais de 120 crianças de instituições. Muito show, né? E se você vier aqui pro Mercadão, lembra de passar pelo Hocca Bar, que tem um lanche de mortadela incrível. Vem conhecer, pessoal. Isso aí. Não se esquece de se inscrever no canal, dar o like no vídeo. Isso aí. Tchau!